Elisette, al haboker, boker tov lachem. Elisette, al haboker, boker tov lachem. Olá, meus amigos, como vão vocês? Tudo bom? Hoje, no Elisette de Manhã, quero levar vocês comigo para um passeio maravilhoso. Espero que vocês gostem. Olá, meus queridos amigos, tudo bom com vocês? Hoje aqui em Tel Aviv, dia sexta-feira, antes da entrada do Shabbat, muitas pessoas na rua, o maior calor. Posso dizer para vocês que o povo aqui de Israel adora um motivo de festa, um motivo de fazer aquele barulhinho bom, aquela confusão que eu chamo de balagan. Balagan é uma palavra que vocês já estão aprendendo agora em hebraico. E vou levar vocês para passear comigo agora aqui em Tel Aviv, para conhecer, né, o que, que as pessoas fazem antes do Shabbat. Todo mundo na rua, vocês podem ver, né? Inclusive eu. Pois é, gente, como vocês podem ver, muita gente passeando, né, curtindo seu Yom Shishi, né, que é a sexta-feira. E eu quero levar vocês também para conhecer a Feira dos Artistas na rua Nahalat Binyamin, tá bom? Vamos lá? Gente, então, nós estamos aqui na rua Nahalat Binyamin e todas as sextas-feiras e aos domingos também tem essa feira de artesanatos que nós vamos entrar agora e ver, né, conhecer. É um lugar muito colorido, tem tanta coisa, eu adoro, simplesmente amo esse lugar aqui em Tel Aviv, essa rua, acontece de tudo. Então é sempre uma emoção, uma alegria vir aqui visitar, e vocês têm que vir, né, vir aqui em Tel Aviv e conhecer a Nahalat Binyamin exatamente nesses dias que tem essa feira, tá bom? Vamos lá? Ele é um saxofonista, né? E ele tá nesse grupo que se chama Jamaia, e ele vai dar, né, uma demonstração de uma música brasileira que todo mundo aqui gosta do Brasil. Vamos lá, Divi? Oh. Obrigado. De nada, querido. Tudo de bom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Olá, gente, a gente está aqui nessa rua, na Nahalat Binyamin, na Feira dos Artistas. E estou mostrando agora para vocês o desenho do meu amigo Ed. Ele é russo e ele pinta, ele fez um desenho meu já maravilhoso. E hoje ele está pintando aqui uma menina, assim que vocês podem ver. E quando vocês vierem aqui em Israel, vocês podem também, né, vir aqui na Nahalat Binyamin, e tem esse pintor que desenhista e faz umas coisas maravilhosas, vocês não têm nem ideia. Ah, então, gente, nós estamos esperando por você. Tel Aviv espera por vocês, brasileiros, meus lindos, maravilhosos. Um beijo. Olá, meus amigos, estou aqui na loja do meu amigo Assi. Ele é uma pessoa maravilhosa que eu amo. E essa loja aqui, vocês podem ver, tem muita coisa parecida com o Carnaval do Brasil. Olha só as cabeças, né, os costeiros. Uma coisa assim de louco, muito, muito legal. E o Assi gosta da minha música. Tem uma música que eu canto que ele adora, que é a Sei Que Você Será. Sei que você será o amor da minha vida. Esse aqui é meu amigo Assi, ele é israelense e ele ama o Brasil. Fala aí, Assi, viva Brasil! Viva Brasil! Viva Brasil!
Da Volle Tel Aviv. Venha para Tel Aviv, meus amigos, vocês vão amar. Um beijo. Dicas da Elisete. Propostas, sugestões e muito mais. Olá, meus amigos, estou aqui com o Marco. Marco é um italiano e tem uma gelateria, não sei como. Uma gelateria, assim. E ele me deu aqui um sorbet com Campari e vou provar. Limone e Campari. Com limão e com Campari. Agora, Marco, explica aqui para os meus amigos brasileiros em italiano, depois eu traduzo, como você teve a ideia de fazer esse negócio? Come hai avuto la idea di fare questo negozio? Sì. Allora, abbiamo fatto questo negozio che è nuovo, è poco più di un mese, perché un po' di tempo fa abbiamo conosciuto un amico che a Bali, dove vivevamo, aveva un negozio di gelateria, è stato poco bene, l'abbiamo aiutato a gestirlo e poi ci siamo folgorati di questa nuova passione, capendo anche che può essere fatto con molta creatività il gelato, perché noi tutti i lavori che abbiamo sempre fatto li abbiamo fatti se erano anche creativi, e quindi abbiamo fatto le scuole, io e Sissi, la mia compagna, le scuole di gelato in Italia, in Toscana e in Sicilia, abbiamo sviluppato esperienza in vari laboratori. E poi per essere pronti ad aprire qua a Tel Aviv, dove Sissi aveva la famiglia da raggiungere. Uau! Então, gente, espero que vocês tenham entendido, mas de qualquer maneira eu vou voltar aqui um pouquinho. Ele tinha um amigo, um conhecido em Bari, ele ajudou esse amigo a, né, gestir o negócio e para ficar mais profissional, eles foram aprender, ele com a companheira que se chama Sissi, foram aprender a fazer sorvetes profissionalmente. E depois que eles já tinham mais experiência, eles decidiram vir para Israel, porque a família da mulher é daqui de Israel. Di anno in anno mi sono appassionato di questo paese, della sua cultura, in particolare di Tel Aviv, che secondo me... Io non sono un grande fan delle grandi città, però secondo me Tel Aviv sta vivendo... alcune città hanno dei periodi magici, questo sì. È il periodo di Tel Aviv. Come Amsterdam negli anni 70, Barcellona negli anni 80, questo è il momento di Tel Aviv. Ecco. Ed è momento un fermento culturale incredibile, una città apertissima, ecco. Giovane, ecco. Pieno di libertà, piena di ecco. Libertà. Agora, ele disse que há 25 anos ele vem aqui em Tel Aviv por causa da família da mulher que mora em Israel. E ele se apaixonou também e dessa vez ele veio para ficar. E ele acha que Tel Aviv é uma cidade muito aberta, que nem é o momento de Tel Aviv hoje em dia. Então, quando vocês vierem aqui, venham nessa gelateria, né? Que se chama Arte. Arte, que em português é... Arte! O número desse negócio do Marco e da Cici é número 11. Vocês estão super, super, super convidados. Vocês vão ver, vocês vão adorar na Halat Binyamin. Procurem, peçam para vir em Tel Aviv, sexta-feira, na Halat Binyamin, aqui nesse lugar que se chama Arte, e né, provar um sorvete assim maravilhoso, que nem um sonho. Então, meus amigos, espero que vocês tenham gostado do passeio e nós nos encontramos, né, no próximo capítulo. Espero que vocês tenham desfrutado, assim como eu, e espero vocês aqui em Tel Aviv. Um beijo! Olá, meus amigos, tudo bom? Hoje eu quero convidar vocês todos a escutar meu novo programa de rádio na Rádio Shiga, no Japão. O programa se chama As Vozes do Mundo e é transmitido no Japão às 9 da noite e no Brasil às 9 da manhã, na segunda-feira. Assim que, por favor, entrem no site da Rádio Shiga, que é www.radioshiga.com, e vocês vão escutar o meu programa As Vozes do Mundo, The Voices of the World. Um beijo. Bye, bye. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, né, façam assim um likezinho, curtam, inscrevam-se no meu canal, né, peçam amizade no Facebook. Assim a gente vai sempre ficar em contato. Um beijo para vocês.
foi meu corpo.